Fala, rapaziada, firmeza, como é que vocês estão? Tranquilos? Aqui quem fala com vocês é o Juan, e hoje, rapaziada, trazendo mais um react pra vocês, e dessa vez, o Espadachim Negro revive Berserk, #72, capítulo 377 no mangá, no canal do Subsolo Geek 2.0. E lembrando, o link do vídeo original vai estar na descrição, então vão lá, deixa um like, se inscreva no canal do Subsolo Geek 2.0, que ele merece pro excelente conteúdo que ele traz aí pra gente. Bom, eu já sou inscrito, o sininho já está ativado, vou deixar o meu like para dar aquela fortalecida. Qualidade full como sempre. E antes de prosseguir, mandar um salve para aquela rapaziada nervosa, né? Um salve para o Carlos River, Alessandro Santos, Douglas Sevilho Júnior, Rafael Silveira, João Daniel, Figurante e para o Naofumi Watani, membros alfa aqui do canal. Muito obrigado, meus queridos, tamo junto. E vamos lá, o Espadachim Negro revive Berserk, #72, capítulo 377 no mangá. Acho que eu lembro mais ou menos quando que acabou o Berserk. Acho que foi quando o Guts e os demais foram capturados, entre aspas, pelos Bakeraka, Kushan, agora eu não lembro o nome. Enfim. E meio que agora eles estão formando uma aliança, né? Aquilo que eu falei, eu acho que eles devem formar uma aliança agora para enfrentar o exército de Griffith, né, velho? E eu tô muito hypado, mano, pros próximos capítulos de Berserk. Eu acho, obviamente, ainda vai ter toda aquela construção, né, velho, deles se conhecendo, tal, assim, ele se familiarizando com o pessoal aí. Eu não lembro o nome, cara. Às vezes eu confundo Bakiraka, Kushan, enfim. Acho que é os Kushan. Então, vamos analisar como é que isso aí vai desenrolar. Caralho, minha dicção tá uma merda. Vai desenrolar, né, velho? Vamos lá que eu tô hypado, velho. Muito tempo aí sem Berserk. Peraí. Depois de um longo hiato, Berserk finalmente voltou. É, E o melhor é bicho. que antes mesmo de sair o novo capítulo 377, já foi anunciado 378 para novembro. No fim do Aí capítulo anterior, sim. Silat declarou que uma batalha contra o Tá Falcão da chegando. Luz estava para acontecer. Lembrou? Exato. Beleza. Lembrei. Vamos para o episódio de hoje. Bora. Rickert estava mostrando a cidade para Isidro e os outros. Um bando de monstros no meio da rua. Ah, é, eu tinha me. Perdão, rapaziada. Vou ficar pausando o tempo todo, não. Relaxa. É porque faz um tempinho já que eu tô reagindo e lembrar das coisas. Eu tinha até esquecido o Rickert tava junto com eles, velho. Porra, é verdade. Ah, e eu acabei de lembrar, lembrei de outra coisa também. O Guts tá mentalmente abalado, né, velho? Porque ele não conseguiu salvar a casca novamente. Mais um momento onde ele se sentiu inútil, ele não pôde fazer nada, né, velho? Porra, foda. Eu lembrei, o Guts tá mal também nessa parte. Estava mostrando a cidade para Isidro e os outros. Um bando de monstros no meio da rua. Que criaturas são essas? Isidro perguntou. Rickert explicou que se chamam elefantes e que são como animais de estimação. Olhem, ele continuou. A terra dos Kushans parece um mundo Puxa. diferente. Nossas leis não se aplicam a eles. Mas ainda assim, agora eles são nossos companheiros. Se superarmos nossas diferenças de cor e linguagem, Isidro olhava para tudo ao redor boquiaberto. Gadfring então chamou a atenção de todos ali. Pessoal, agora somos Kushans, pois eles nos permitiram viver entre seu povo e nos estabelecermos em sua terra, mesmo sendo estrangeiros. Mas ainda estaremos ligados ao caminho da magia. Não esqueçam que nossa terra continua viva em nossos corações. Minhas palavras foram claras? Senhor Rickert, continuou o velho. Somos magos que habitaram o mundo astral há muito tempo. Quero dizer que minha grande gratidão vai para você por nos acolher, mesmo sem termos um destino ou lar. Quem sabe o que teria acontecido conosco sem a sua ajuda? Para nós, este mundo tornou-se estranho, e nós estranhos para ele. Além disso, eu não pude fazer nada para. Morda interrompe. Mais uma palestra? Até quando vai continuar com esse papo depressivo? Ela falou, enquanto se preparava para sair em sua vassoura voadora. Gadfring perguntou aonde ela iria, mas ela o ignorou e se foi. Farnese também estava para se retirar. Então chama Serpico e Isidro para irem com ela, para ver como Shirk estava. Deixaremos o Lorde Magnífico aos seus cuidados e seguiremos para o castelo, senhor. Serpico disse para Rickert e seguiu seu rumo junto de Farnese e os outros. Rickert lembra da declaração de guerra de Silate contra o Falcão. Derrotar o Falcão da Luz ainda é muito cedo. Muito cedo. Papo Cedo reto, velho. demais. Ninguém pode nadar contra a sua correnteza. E sem dúvida, ela engolirá a todos. Mas a guerra enfraquece sua sombra. Sem conseguir imaginar um único cenário de vitória, Rickert baixa a cabeça. E só levanta quando o brilho do sol, superando aquele grande palácio,
toca seu rosto. Enquanto isso, Roderick e seu imediato estavam juntos de Silad. Olhem para a posição do novo Imperador dos Kushans. Ele presidirá o próximo Conselho Kurultai. O que é Kurultai? Roderick perguntou. Não me surpreende que você não saiba. É o nome da reunião secreta de alto escalão conduzida pelo líder de nosso império. Os Kushans são um estado multitribal, composto por várias etnias e clãs. Neste cume, os líderes das tribos se reúnem e tomam decisões sobre a política e as leis do país. Entendi. Será um conselho militar para discutir a guerra, não é? Sim. Acredita-se que o imperador anterior foi derrotado devido à sua ditadura e negligência com o Kurultai. Por isso, eles não querem repetir o mesmo erro. Há algo que me intriga, Silad. Os Kushans perderam seu imperador e logo depois enfrentaram uma onda do mundo astral, seguida de mudanças estranhas. Mas aqui vejo seu povo, sua terra e seu exército. Todos eles desfrutam de segurança e estabilidade, como se nada tivesse acontecido. Poderia me contar o segredo? Daiba chama a atenção do homem e responde. Nossa história está cheia de guerras desde tempos imemoriais. E permanecemos firmes diante das intrigas políticas e dos conflitos tribais. Que não diferem em nada dos demoníacos. Não há diferença sobre isso e aquilo. Exceto pelo número de cadáveres. Não vamos nos ajoelhar diante dos demônios. Essa é a resposta. No nosso mundo, os Kushans sempre foram conhecidos por sua força e ferocidade. E isso não mudou até hoje. Todos aqui parecem veteranos. Sinto arrepios quando lembro que estou no campo inimigo. Reflete Roderick, em silêncio. O Kurultai enfim começou. Junte-se a nós e nos aconselhe, Silad. Disse o Imperador. Você é o único líder tribal do Oeste bem informado. Então precisamos ouvir o que você tem a dizer. Não estou tentando pressioná-lo, mas gostaria de ouvir sua valiosa opinião sobre como derrotar o Falcão. Espero que este conselho seja uma oportunidade agradável para trocar opiniões. Um dos líderes presentes na reunião olhava torto para Silad, o que fazia Daiba ter um mau pressentimento. Algo me preocupa, jovem mestre. Prevejo uma treta. Estou contando com isso. O tal líder levanta a mão, pedindo a palavra. Antes de começarmos, posso dizer algo? Você é o líder das tribos do norte, não? Eu lhe dou permissão. Nosso conselho, que une todos os chefes das tribos, seria impossível sob o imperador anterior. Este Kurultai certamente entrará para a história, mas eu acredito que entre nós existam aqueles que não são dignos deste lugar sagrado. Você concorda, jovem líder Bakiraka? Este arrombado. Os outros do conselho não estavam cientes da presença de um Bakiraka e começam a murmurar entre si. Bakiraka? Não pode ser verdade. Esses assassinos? O que estão fazendo entre nós? Expulsem eles. Expulsem eles. Roderick não estava entendendo nada. Um outro líder levantou e pediu a todos que se acalmassem. Senhores, por que nos reunimos aqui? Para discutir uma questão tão insignificante? Não. Estamos reunidos para decidir o futuro dos Kushans. Preconceito e acusações só atrapalharão a discussão e incitarão a discórdia. Você concorda, líder da tribo do norte? O da tribo do norte e seus seguidores ficaram furiosos. Antes que a discussão reiniciasse, o imperador interveio. Verdade! Você está certo, general. Sempre fomos clãs separados, mas agora é o momento para a unificação. Este é o caminho para derrotar os demônios e depois o Falcão. Abstenha-se de mais comentários que atrapalhem a discussão, líder da tribo do norte. Portanto, os Bakirakas e seu povo têm o direito de ficar conosco. É lamentável que a negligência do imperador anterior tenha minado o prestígio e a unidade dos Kushans. Contra monstros e demônios, podemos mobilizar apenas as pessoas e a tecnologia que temos. O problema é que estivemos longe do centro de decisões por tanto tempo que não sabemos quais circunstâncias nos trouxeram até este ponto. Você poderia nos contar tudo sobre isso, sábio Daiba? Daiba então falou tudo o que sabe sobre o Falcão, sua fortaleza, a Árvore do Mundo, até mesmo sobre os segredos diabólicos do Imperador anterior. Tudo o que você disse é verdade, sábio Daiba? Questionou o Imperador perplexo. A conversa paralela começou mais uma vez. Ele está em choque? Aquele Imperador tirano, Falcão, da Luz? E então, a capital do Falcão? Uma árvore dobrada? A Terra, mas os galhos que vemos no céu... Quão astuto você é, Daiba. Você escondeu tudo isso de nós. Sobre dagas, pichacas e as entranhas demoníacas. Silad fez um movimento inesperado, avançando na direção do Imperador, mas para se ajoelhar perante ele. O que está fazendo, líder Bakiraka? Eu gostaria de pedir um favor ao senhor.
disse Silate. Para derrotar o Falcão da Luz, por favor, me promova a general e me confie o comando do grande exército Kushano. Não temos futuro se não derrotarmos o Falcão da Luz. Somente nós somos seus oponentes, com um longo histórico de batalhas e magias. Por favor. O líder da tribo do norte ficou ainda mais puto. Não se deixem levar por suas palavras. Eles não merecem nossa confiança. Agora estão tentando nos enganar com palavras. E você, imperador? Você não os ouve? Ou está satisfeito em ser uma marionete em suas mãos? Você está passando dos limites, chefe da tribo do norte, disseram. Mas a fúria do homem não baixou. Ele estava tremendo, suando. Claramente havia algo de errado. Isso é... droga! Um insulto! De repente, algo estranho começou a sair de suas costas. Todos ficaram confusos. Não pode ser! Essa energia demoníaca! Tentáculos negros saíam cada vez mais de suas costas. Afastem-se dele! Gritou Daiba. O líder da tribo do norte foi estraçalhado de dentro pra fora. Enquanto isso, no quarto de Shirk, onde ela permanecia desacordada, Farnese sentiu aquela presença. Morda também estava ali, mas não parecia ter percebido nada. E Varela perguntou para Farnese o que foi. Sem dizer nada, ela correu. Para onde vai, senhora Farnese? Sérpico perguntou, mas não obteve resposta. Eu preciso verificar o mais rápido possível, ela dizia consigo mesma. Enquanto isso, preso naquela cela, Guts sentia sua marca lhe avisar. O sangue escorria, ao mesmo tempo que fervia como fogo do inferno. Rakshas, que havia usado o corpo daquele homem de carcaça, finalmente se revelou, saltando para fora, no meio da reunião. A invasão demoníaca finalmente começou. Rakshas. Caralho, velho. Que isso, Bissolo. Porra, que trilha, hein, velho. Caralho. Brabo demais, velho. Pô, foda, hein. Sensacional, mano. Incrível. Parabéns aí pro Subsolo Geek mais uma vez pelo excelente trabalho de edição, né, velho. Trilha sonora. Porra, fenomenal. Sound effects. Incrível, velho. Porra. E a narrativa também, a narração que tá impecável, cara. Parabéns aí pelo ótimo trabalho, alto nível, como sempre. E vamos lá, cara. Pô, saiu o capítulo aí novo, né, velho? Esse daqui que a gente acabou de ver. Tá pra sair outro, assim, pelo que ele avisou aqui no vídeo no início. Cara, lembrei de algumas coisinhas, como eu pontuei ali, onde a gente parou, esse momento do Guts. E o Guts aqui agora tá como? Nervoso, o bicho tá cedo. Eu acho que vão soltar o Guts aí. E será que o Guts vai derrotar o primeiro apóstolo dele, assim, do exército do Griffith? Que, no caso, é esse Rakshas, esqueci o nome agora. Será que o Guts vai... é igual o maluco ali, não sei, mano. Seria interessante. É aquilo que o Rickert falou, cara. Tá muito cedo ainda. Mas, assim, não tem tempo também, né, velho? Por mais que eu entendo ao lado do Rickert, onde ele disse que... pô, tá muito cedo. E a prova disso, de que tá muito cedo, é o fato de que eles ainda têm que se organizar entre si. Eles têm que entrar em um comum acordo. Como vocês puderam ver na reunião, há pessoas que discordam umas das outras ali ainda. Há uma desunião entre os Kushans, né? Agora eu entendi, o Kushan é o povo, né? Os Bakirakas são assassinos ali dos Kushans, né? Acredito eu. Pelo que eu tô me lembrando. Então, assim, eles têm que resolver essa treta interna entre eles ali. E eu apoiaria muito o Silat, velho. Como o chefe ali da guarnição ali, tá ligado? O exército, cara. Pô, o Silat é um personagem que eu acho muito foda. Eu gosto muito dele. Acho que ele tem carisma, acho que ele tem... pô, ele daria um bom antagonista, tá ligado? Antagonista, assim, no sentido de... ele seria um cara... ele seria um Guts 2, tá ligado? Um cara que poderia tomar ali... um certo protagonismo na obra também, junto com o Guts, tá ligado? Uma relevância muito grande nesse embate contra Griffith. Eu gosto muito do Silat, cara. Então, assim, eu tô torcendo pra que ele tenha mais desenvolvimento, mais e mais aparições na série, assim, mais relevância, tá ligado? Eu acho ele um personagem muito foda, cara. E do pouco que ele, sim, eu sei que ainda não mostrou tanto dele ainda, assim, mas do pouco que mostrou, assim, dos ideais dele, eu acho muito legal, cara. Esse é um personagem que me ganhou, tá ligado? Pelo carisma. E, cara, mas o que, cara?
E é aquilo que eu falo, assim, enfim. Mesmo que ainda seja muito cedo, o ataque começou. Tivemos aí o infiltrado, né, velho? O putz, cara. Hakusha, né, velho? Invadindo aí o convento ali, né, velho? Da reunião. E agora ansioso pra ver o que, que vai acontecer, né, velho? Será que vão soltar o Guts, né, velho? O Guts tá fascinado, sedento por sangue. Ou ele pode se soltar por conta própria, que o cara tá maluco, tá ligado? Enfim. E, cara, muito bom, né, velho? Muito bom mesmo. O novo líder dos Kushans sendo ali, né, foi escolhido. Bacana, bacana. E ansioso pelos próximos capítulos. A arte do mangá, pra mim, ainda tá bem legal. Tá bacana, tá ligado? Com bastante identidade, na minha opinião, do que é um Berserk. Enfim, as características dos personagens. Enfim, aquelas ranhuras que não podem faltar, né, velho? Que marca Berserk. E tá muito bom, cara. Gostei muito desse capítulo. Foi um capítulozinho grandinho, cara. Assim, pra volta, né, velho? Que a gente se espera pelo hiato gigantesco. A gente espera, no mínimo, tenha páginas grandes, né, velho? Pô, pelo amor de Deus, né? Pô, não pode ser umas páginas curtinhas, né? Enfim, gostei. Trouxe bastante conteúdo a mais. Bem legal. Rapaziada, comentem aí o que, que vocês acharam, tá? Sobre o capítulo, discorram sobre aí nos comentários. Lembrando, o link do vídeo original vai estar na descrição. Então vão lá, deixa um like e se inscrevam no canal do Subsolo Geek 2.0, que ele merece pelo excelente conteúdo que ele trouxe aí pra gente, tá bom? Bom, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado mais uma vez. Um abraço, tamo junto, rapaziada. E eu... Foi.